E aí, galera do YouTube, beleza? Copas aqui, estou com mais uma videoaula aqui pro canal Metro BR. Estou aqui anunciando aqui, ok, nós está precisando de uns hacks, uns caras acabou aí pra entrar pra Lua Sombras. Uma equipe hack que está começando, ela tinha fechado. Ela tinha fechado a iPhone. Tinha fechado, agora nós estamos abrindo e o bagulho vai ficar louco. Aí nós tá precisando aí, ó, de uns caras que sabem mexer aí com hack. Aí quem quiser aí, ó, se manda no comentário aí seu nome, dizendo o que que você sabe fazer. É isso aí. Ah, o e-mail pra nós ter um contato. É, manda o MSN, o Skype. Deixa aí nos comentários. Se sair aprovado aqui, você entra pra Lua Sombras. E o bicho aqui tá pegando, velho. Pegando fogo, velho. Cabuloso, é isso aí. Até mais.